Olá, meninas e meninas, tudo bom com vocês? Bom, pra quem me acompanha no blog há bastante tempo e no Instagram, aliás, se você não me segue no Instagram e se você nunca viu o blog, eu vou deixar aqui embaixo pra vocês darem uma olhadinha. Eu tenho o blog há 5, vai fazer 6 anos quase, e eu posto vários looks lá e tal. E então, pra quem me segue por lá, sabe que eu sou completamente apaixonada por tênis. Tipo, eu amo tênis, faço coleção. E eu decidi mostrar os meus tênis favoritos, os meus modelos de tênis favoritos pra vocês nesse vídeo. E assim, pra mim é o sapato mais confortável, principalmente pra ir pra faculdade. É bem mais confortável do que rasteirinha, que fica dando bolha, sabe? Então eu acho muito mais confortável e é muito mais estiloso, né? Ainda mais agora que tá super na moda usar tênis com looks mais arrumadinhos e tal. Então eu vou mostrar todos eles pra vocês. Bom, como primeiro par de tênis, assim, um dos primeiros assim que eu comecei a colecionar é esse All-Star de cano alto. Ele foi uma edição limitada da Farm. Quem comprou foi minha mãe. E eu gosto, acho muito legal que o solado dele, ele tem essa flor. E na verdade, quando minha mãe comprou, que tem tipo uns 6, 7 anos, eu não gostava muito de All-Star de cano alto. Então eu comecei a usar ele agora, pra falar a verdade. Mas eu adoro ele, porque dá pra você usar ele dobradinho assim também. Pera. E aí, o cano dele tem esse detalhezinho, sabe? Então fica bem legal usar ele dobrado. E eu acho ele lindo. Eu tô amando usar ele, ainda mais no verão, porque ele é amarelo, sabe? Super combina com sainha. Estou amando. Bom, esse tênis, o Adidas by Stan Smith. Eu procurei tanto ele, que vocês não têm noção. Em janeiro do ano passado, tipo, parece loucura, mas faz um ano que eu voltei da Disney. Eu tava louca atrás desse tênis e eu sabia que vendia na Urban Outfitters. Eu fui em duas Urban Outfitters, quer dizer, uma, e não tinha meu número, só tinha tamanho grande, tipo, e era assim, final da viagem, eu tava desesperada por esse tênis. E aí eu liguei na Adidas do Florida Mall e eles falaram que eles tinham meu número e eu pedi pra reservar. Na verdade, eu queria o que era verdinho aqui atrás, mas não tinha, só tinha esse. Então, eu acabei comprando esse. E eu adoro ele. Tipo, ele fica bom com tudo, sabe? Ele é bem esporte, assim. Mas fica legal usar com calça rasgada, fica legal usar com sainha também. E a minha mãe, ela comprou também, só que o dela é tudo preto. Então, é super diferente o dela. Eu também tô sempre usando. Eu já postei várias vezes no Instagram usando o da minha mãe também. Outro tênis que eu amo de paixão é esse daqui da Vans. Eu esqueci o nome dele. Esqueci o nome do modelo dele, eu vou deixar aqui do lado. Mas eu tinha comprado o primeiro dele, assim, ele era quadradinho, azul marinho e vinho. Eu ainda tenho ele, na verdade, só que ele tá rasgado, mas eu tenho dó de dar. Eu comprei ele uma vez em Londres e bem antes de começar essa febrezinha de Vans, sabe? E aí eu usei bastante dele. E eu acabei comprando esse daqui, que eu uso bastante também. E esse acho que é o Kids, então eu paguei um pouco mais barato. Não, na verdade esse é o de homem. É o de homem Kids, então eu paguei um pouco mais barato. É, se eu não me engano, eu acho que eu paguei uns 30 e poucos dólares, 40 e poucos dólares. Eu não sei, mas no site da Vans vocês podem encontrar. Eu adoro usar ele pra ir pra faculdade com calça jeans, fica super legal. Bom, a minha aquisição mais recente foi esse tênis aqui da Nike, que tá super na moda, tá todo mundo usando ele agora. Também esqueci o nome do modelo dele, eu vou deixar aqui do lado. Mas ele é muito diferente, tipo, ele tem essa estampa assim, sabe, meio exército, mais vermelho. Ele chama bastante atenção, tipo, meu irmão falou, meu, não acredito que você comprou esse tênis, porque ele chama muita atenção, mas eu adorei. Ele é bem confortável, eu não comprei ele pra usar na academia, mas hoje eu acabei usando, assim, ele não é pra correr, sabe, ele é pra fazer, tipo, musculação, transporte, sabe. Eu gostei, ele é bem levinho e ele é super estiloso. Na verdade, a coleção dele foi uma coleção da Nike em parceria com a loja Dress2, que é uma loja carioca. Eu comprei ele agora no final do ano e eu paguei um preço bom, tava R$279, R$270 por aí, tava na promoção. E eu amei. É esse branco aqui, que lembra muito Keds. Tipo, eu tava vendo assim, eu comprei ele em Miami em julho e antes de eu ir pra Miami, eu super acompanho a Vi Rocha. Aliás, um beijo, Vi, se você estiver assistindo esse vídeo.
E eu tava vendo que ela e as meninas, tipo a Michelle e tal, a Manu Tamaru, elas estavam usando muito esse tênis branco que lembrava a Keds. Eu falei, nossa, eu quero muito esse tênis. Tipo, na verdade, antes de comprar eu fiquei na dúvida. Eu falei, nossa, mas será que eu vou usar? E eu uso ele pra caramba. Por ele ser mais delicadinho, é bem mais fácil de combinar com vestidinho, roupas mais delicadas, sabe? Eu uso muito ele. Ele é da Forever. Eu paguei 12 dólares, tipo, muito barato. A minha avó me viu esses dias com ele quando eu tava no Rio e falou que queria um. E ele é super confortável. A única coisa chata é que, como você tem que usar ele sem meia, ele dá um pouco de chulé. Mas enfim, eu amo ele de paixão. Bom, outro tênis que eu comprei também em Miami em julho foi esse daqui da Vans. Não parece Vans, porque é um modelo super diferente. Eu nunca vi ninguém usando esse modelo aqui. É um modelo, na verdade ele é um modelo SK8. É esse modelo. E só que ele é tipo todo diferentão, sabe? Ele é de couro e ele é estilo meio croco. E foi muito loucura isso. Eu também dei muita sorte. É, uma semana antes de ir pra Miami, assim, sempre quando eu vou viajar, eu fico pesquisando lojas. Fico pesquisando lojas online, tipo, Forever, tipo, fico fuçando, sabe? E aí eu entrei no site da Vans e falei, nossa, tipo, quero esse tênis e tal. Mas falei, nossa, vai ser impossível de achar. Porque esses modelos mais diferentes, normalmente você só encontra na internet, né? E aí, eis que num dos últimos dias de viagem, eu fui na loja da Vans, da Collins Avenue, em Miami, e aí eu achei ele. E ele custou 70 dólares. No início eu fiquei um pouco na dúvida de comprar, porque como eu tenho perna grossa, às vezes eu acho que esses tênis de cano alto, eles me engordam, mas eu adoro ele, adoro usar calça, principalmente ele com calça skinny, sabe? E eu usei ele com calça de couro e ficou super legal, ele é mais arrumadinho, sabe? Todo mundo me pergunta lá no Instagram, Ana, de onde é seu tênis? Tipo, as pessoas acham que é uma botinha, mas não, é um tênis. E meu último tênis preferido, que eu demorei pra adquirir, mas eu tava sonhando com ele há algum tempo, é o All Star de cano alto preto. Gente, por incrível que pareça, eu procurei em várias lojas físicas esse All Star, mas só tinha aqueles com a listra aqui em volta vermelha, e eu não queria com a listra vermelha, eu queria com a preta, e eu não encontrava. Aí eu entrei no site da Netshoes, tipo, não é jabá, é sério. Entrei no site da Netshoes e vi esse por... Ele tava com 15% ou 20% de desconto, e saiu muito mais barato do que se eu tivesse comprado nas lojas. Então eu tô usando bastante ele. Só que All Star tem um modelo, uma forma muito grande, então ele tá meio grandinho no meu pé, eu tenho que usar com meia grossa. Mas eu adoro usar ele com vestidinho preto, vestidinho camisetão, sabe? Fica super legal. Bom, gente, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da minha coleção de tênis. E deixem aí nos comentários se você também gosta bastante de tênis, se você é viciado em tênis. E eu ainda tenho muitos outros no meu armário que não são tantos meus preferidos. Eu tentei mostrar os que eu mais uso no meu dia a dia. E, sério, às vezes até rola uma dúvida, tipo, meu, qual tênis eu vou? Qual tênis eu vou? Eu vou com tal tênis ou com tal tênis? Então é isso. Não esquece de se inscrever no canal e me seguir nas redes sociais. Beijo!